Alô, alô, salonistas! Chegou a hora! A LNF voltou e a gente tá como? Tava com saudade demais do Gol Sala Pro, de ver os golaços da LNF e trazer pra vocês o eleito, o gol mais bonito da semana. E vamos ao primeiro Gol Sala Pro da temporada. O pivô Caio Júnior, do Campo Mourão, fez isso aqui, ó. Agora o Campo Mourão volta com essa equipe inicial. Que jogada do Caio, que golaço. Que golaço do Caio! Gol! Dominou com ela quicando. Ai, toma e gol. Na cobrança do lateral, ele domina com o pé direito. Faz ali a jogada pra trazer no giro e mete um golaço. Caio Júnior, um belíssimo gol. Trabalho de pivô que sabe, que conhece. Em cada lugar do Brasil, isso aí tem um nome, né? Chapéu, toca ou lençol. Fato é que o Caio Júnior esbanjou qualidade. E ainda guardou outra, hein? E com esses dois gols dele, o Campo Mourão venceu o Foz por 6-3 na sua estreia pela LNF. Caio Júnior Borges Fonseca. O dono do Gol Sala Pro da primeira semana.